Tamo aí, gurizada, de novo, agora eu tomei a rajada, ele vai na frente um pouquinho, mas o pezão largou na frente também, que é o furaçóide do puxador. O batateiro perdeu pra ele. Não perdi. Eu tentei dar o pinote. Tentei dar o pinote no pezão, no bundão, e não deu certo. Aí aqui me deu um ganho, mas tudo certo. Tamo aí, ó. Jeribá chegou em primeiro. O pezão que saiu 2 horas antes chegou em segundo. Daí... Ah, é? Tava voltando. Ninguém falou o tom do Gé. Vai, me atrapalhei, né, cara? Eu não vou falar que não é pra dar desculpa hoje, que cada um é com seus problemas, né, meu? Mas quem que foi? Primeiro, segundo, terceiro, quarto... Rodou no estradão. Quinto. Quem chegou agora? Quem chegou? Quarto, quinto. O Marcos é o sexto. Chegou agora, olha a moto ligada. Ó, da rua. Richard, Paulo Richard. Não, Paulo Richard. Ô, Gé, olha Ali, ó. É o sexto. Meu aniversariante. Aê, tentado. Feliz aniversário. Vamos lá. Vamos. Toma passeio aí, gurizada. Ô, tentado. Aí, ó. Vai fazer fofoca, mas eu falei, cara. Vamos fazer lá pra baixo, perto de casa. Estragou as motos, nós estamos perto de casa. O jeito que ele faz é justamente ao contrário. Ei, aqui, mano. Ei, tá. Isso daqui é mais 2 anos. O relógio nem vai funcionar pra frente, vai funcionar pra trás, cara. De tanto que ele vai incomodar. Fez o filho que incomoda. Por que não vai lá pro lado do Campo Grande? Lá do Tais,